Fala galera, bom dia, belezura? Estamos aqui começando o novo dia pro canal, galera. Hoje estamos aqui, ó, com o Fardão novamente, hein? Nós estamos aqui com o Fardão, hoje nós vamos serrar aqui o maial do Fardão, galera. O maial que está muito alto, ó. Nós vamos serrar o maial do caminhão aqui, positiva? Tá muito desproporcional esse maial aqui para a parceria do Mercedes. E o que é Fardão, galera? O que é Fardão, né? Então, não combina não, né? Tem que dar um trato, um talento aqui, deixar no jeito, estilo do modelo, hein? Ó, arrancamos o foil aqui já, o primeiro aqui, ó. Arrancamos o foil aí. Nós vamos encerrar agora, galera. Nós vamos encerrar no primeiro aqui, arrancar aqui uns 20 centímetros. Galera, nós vamos cortar aqui agora, ó, 15 centímetros. Cortar 15 centímetros aqui, ó. Cortar aqui pra ficar... Depois nós faz o dente. Depois nós faz o dente certinho. Chique, maior, hein? Mais baixinho. Que a carroceria é do Mercedes, né? Carroceria do Mercedes. E aqui é Fardão, galera. Fardão é Fardão. Bora. Olha. Até que tá boa a madeira ainda, né? Teirinha fraca, mas é o que tem. Bora que bora. Mais uma, mais uma. Ó, fácil e rápido. É, galera. Agora pra gente fazer o dente aqui, ó, é facinho. Com esse molde antigo aqui, a gente já risca aqui, ó, entendeu? Põe aqui, ó. Põe aqui. Passou a chave de fenda aqui, ó. Passou a chave aqui, já fica o molde já, ó. Caminhão velho, mas mesmo se fosse com caminhão novo também, daria pra fazer do mesmo jeito, né? Pronto aí, ó. Só meter a serra aí agora. Simples e fácil, né? Simples e fácil, galera. Só meter aqui, isso aqui é o molde, ó. Aí, ó. Simples, rápido e fácil. Aí, ó. Aí, ó. Com a própria chave de fenda, quase furou a madeira, tá meio podre, não é mais nada por resto, não. É o que tem. É o que tem, meu jovem. Simples, fácil e rápido. Aí, ó. Ó, chique. Show de bola. Ó, ficou certinho. Só. Ó lá, ó. Show de bola. Trabalhar na rua é assim, né? Tem que ir antes de encerrar. Tem que ver se tá passando gente, né? Senão, meta pó na cabeça dos outros. Aí não pode, meu irmão. Pode. Ó, facinho, galera, facinho. O duro vai ser de pé. Fácil.
Galera, a serra aqui, ó, ela não alcançou muito. A serra aqui, ela veio até aqui, ó, e não varou embaixo. Mas tá fácil aqui, galera, vamos ver. Aí. Show de bola, deu uma lascadinha aqui, mas já dá jeito. Olha, fácil. Olha aí. Aí ficou fácil, meu jovem. Aí. Só ouro, hein? Chique demais. Chique, galera. Ficou chique, viu? Olha. Serviço profissional, hein? Aqui até as beiradinhas que tava aqui, ó. Galera, ó. Ficou gangorrando, galera. Olha só, cara, o defeitinho que ficou aqui, ó. Ficou esse defeitinho aqui. Agora eu vou baixar um pouquinho aqui, ó. Aqui, aqui tá mais alto que esses lugares aqui, ó. Eu vou baixar ali e vamos ver se vai dar certo. Aí, galera, ó. Agora ficou certinho, ó. Não ficou gangorrando não, galera. Ó, ficou justinho agora, hein? Ficou justinho, meu joga, ó. Show de bola. Agora vamos furar aqui agora. Nós vamos furar aqui agora, acompanhar esses buracos aqui. Voltar os parafusos, só ouro. Bora que bora. É, galera, a gente marcou os furinhos. Agora a gente vai terminar aqui, ó. Terminar de furar aqui, ó. Bora, galera. Bora que tá prontinho já, hein? Colocou os parafusinhos. Né? Será que deu certo ou não? Ó. Ficou chique, hein? Ficou chique, meu jovem. Ó o Jesus lá. Filma o Jesus. Ó, ó. Ó o meu vizinho ali, ó. Só fica olhando e dando risada. Ajudar aqui é bom nada. Ficou chique, hein, galera? Só ouro, hein? Show de bola. E o ajudante aí finalizando o serviço aí do fardão, hein? Finalizando o serviço, meu jovem. Ficou chique o fardão, hein? Só ouro. É, galera! Finalizamos o fardão aqui, ó. Ficou uns detalhezinhos, mas nada com o resto, não. Vou mostrar pra vocês aqui, galera. Olha o tanto que diminuiu aqui, ó. Olha o tanto. Ah. Um pouquinho, né? Diminuiu um pouquinho.
diminui um pouquinho aqui, ó. Eu não posso cortar muito, né? Cortei, tá bom já. Cortou uns 15, 20 centímetros aqui. Eu não posso cortar muito, senão quando coloca alguma coisa aqui, aí eu vou por futuramente por interclima, buzinar ar aqui, aí vem dessa altura aqui, né? Então não dá pra baixar muito maior, senão pega nos acessórios que eu vou colocar aqui, entendeu? Mas ficou bom, galera, ficou bom. Show de bola, galera, ficou chique, hein? Servicinho rápido e prático. Pra quem tem ferramenta, tudo é fácil, né? Pra quem não tem ferramenta, fica mais difícil um pouquinho. Nós temos um pouquinho de ferramenta aqui, ó. Um pouquinho só que nós vai comprando devido às necessidades de reformar o cordão, né? Devagarinho vai ficando bom, beleza? Mais uma etapa aí concluída aí. Gostou? Deixa seus comentários aí. Um abraço, tudo de bom.